Em certo momento da madrugada, o Biel foi até a cama do cartolouco, onde ele já estava pronto para dormir, abriu as suas calças e. Como que eu posso dizer isso? Abriu as bandas do cartolouco e está sendo acusado de assédio. Será que o Biel pode ser expulso hoje à noite? E não só ele! Tem outro participante que também pode ser expulso. Vou mostrar para vocês aqui hoje quais as possibilidades disso acontecer e qual atitude a Record deve tomar. Mas antes de tudo, se você gosta de A Fazenda e quer ficar por dentro de todas as informações que eu trago aqui no canal, não se esqueça, já deixa aí o seu like logo em seguida você pega se inscreve no canal e toque na sineta das notificações é muito importante que vocês cumpram todos esses passos porque só assim o YouTube entende que você está engajado e te envia todos os próximos vídeos. E ontem rolou a primeira festa de a Fazenda e não poderia ser diferente veio com muita mas muita polêmica. O Biel já fez isso aí que eu mostrei para vocês e as cenas eu não vou mostrar aqui nesse vídeo, porque a Record pode derrubar o meu vídeo por conta de direitos autorais e tudo mais, e até mesmo porque são cenas um pouco pesadas, né? Então assim, todas as cenas que eu comentar aqui nesse vídeo, caso vocês queiram conferir depois, vão estar lá no meu Twitter, arroba Então vocês entrem lá e confiram as cenas caso vocês queiram. Já vou logo avisando que a cena do Biel, por exemplo, contém nudez, então. Se você não quer ver nudez, não entre lá. E também já aproveita e me segue lá no Twitter, que é muito importante. E o pessoal está me perguntando: isso que o Biel fez se enquadra no assédio? Ele pode realmente ser expulso por conta disso? E eu respondo para vocês: depende. Como assim, Mark? Depende, assédio é assédio. Gente, não é assim que o reality show enxerga. Vocês se lembram muito bem da situação do Patrick no BBB. O público todo entendeu que o Patrick tinha cometido assédio, porém a vítima. A suposta vítima não entendeu isso. O que é o mesmo caso do Biel. Um assédio tem que ter uma vítima. Então, isso, essa cena, só seria entendida como assédio. Se caso o louco for lá e denunciar o Biel, o que eu acho que não deve acontecer, até porque eles são amigos no reality show. Caso a repercussão seja muito grande e está sendo porque está no Trending Topics do Twitter ali, hashtag Biel Expulso, então a Record que fica muito ligada no Twitter deve chamar o louco lá e perguntar para ele: tá tudo bem? Você se sentiu ofendido? Você se sentiu assediado? E aí, muito provavelmente, ele vai responder que não que uma brincadeira. Assim, pessoal, aqui eu trago a notícia verdadeira, não a notícia que vai agradar o público. Eu sei que muita gente aí tá esperando, né? Ah, quero que ele fale que o Biel vai ser expulso. Mas sim, tem uma possibilidade e não por assédio, mas por outro motivo. Bom, continuando o vídeo daqui, porque começou a andar uns bichos na câmera ali, e antes de falar o motivo pelo qual o Biel poderia realmente ser expulso sem ser assédio, eu queria falar se fosse... É, considerar mesmo a prerrogativa de assédio, o Lucas Maciel teria bem mais chance de ser expulso do que o Biel. E não porque o que o Lucas fez foi mais grave que ele. Não, foi menos grave porque o Biel ali expôs uma nudez, né? Mas no caso do Lucas, a suposta vítima se sentiu ofendida. No caso, a raíça, ele pegou ali na raíça, né? De uma forma não tão convencional. E aí. Ela se sentiu ofendida e ela até comentou isso com a amiga dela. E essa cena eu vou postar também lá no meu Twitter. Então, assim, não estou dizendo que é, só estou falando pelas regras do programa. Se for seguir a regra que alguém tem que ser expulso por conta disso, o Lucas teria bem mais chances. Por quê? Não que ele fez uma coisa mais grave, mas sim que a suposta vítima se sentiu ofendida. A Raíssa não gostou da atitude dele. Mas. Agora o que realmente pode afetar o Biel é que ele expôs uma nudez em rede nacional. Porque a Record, por mais que não esteja ao vivo 24 horas, é pela TV aberta, mas está ao vivo pelo Play Plus. Então tem muita gente assistindo, tanto que essas cenas aí foram pegas do Play Plus. Então existe a regra de que é proibido terminantemente a nudez. Então o Biel, ele induziu a nudez do quarto louco, e isso sim poderia afetar em sua permanência dentro da casa. Não sei se uma expulsão ou se uma advertência, mas algo pode acontecer com ele por isso, porque uma nudez ali quando você está se trocando, quando uma menina deixa vazar um peitinho, né? Como já vazou diversas vezes no BBB, na fazenda, isso é normal, é, é o reality show. É, admite isso porque não é por querer, mas agora o Biel fez por querer, ele quis, de forma intencional, ele expôs a nudez ali do louco. então isso sim poderia fazer com que ou ele fosse expulso, aí seria uma decisão extremamente radical da Record, ou que ele sofresse uma advertência, o que deve acontecer. Então eu acredito que por assédio, se é, fosse considerar que alguém fosse expulso, seria mais provável que o Lucas fosse expulso, não estou dizendo que vai, mas o Biel poderia sofrer consequências por conta disso, por expor uma nudez. Bom, foi isso pessoal, mais informações de A Fazenda aqui no canal, então já clica aí no gostei, logo em seguida se inscreve no canal e toque na sineta das notificações, não adianta só se inscrever, tem que tocar na sineta e também me sigam lá no Instagram, arroba Oficial, porque lá eu sempre estou postando os memes e informações de A Fazenda. Muito obrigado, até o próximo vídeo e falou!